E aí, mano, beleza? Começar um pouquinho aqui de Bandicoot, né? Ah, vamos curtir aqui um GOT de verdade, né? Não é GOT ironia, não. Agora vai dar umas raivazinhas, né? Aí, começa Crash agora, ó. Bandicoot. Enfim, eu, o grande Neo Cortex, tenho você bem onde eu quis. E agora o golpe final. Valeu, só o Besta começo, né? imbecil. Tava tão ruim, eu saí, Aceita a decidi tomar entropia. café, Não veja vai ou dar não. certo. De novo. Beleza, pega um café pro pai. Pelo menos o Kauka e eu estamos tentando alguma coisa. Não vou ficar sentado ouvindo você falar abobrinhas por uma década. E É, você isso aí foi ruim, né? mastigando. Do sala, né? Tava vendo por ele. Ah, tava péssimo. Ele morreu? Deixa ele. Ele cumpriu seu papel. Aí. Eita, Um vai grande jogar Hannah poder Montana. despertou. Eita, pleura. Crash, prevejo um Tem evento vida que própria pode essa destruir máscarazinha, a própria realidade. Eu sinto emanar do Pico Insanity. Manda, temos que ir. Crash. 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 Eu jogava já muito isso aí no PS1. Olha aí, mano. Tá muito massa o gráfico. Até doido, ó. Tá igual, velho. Só que mais toma. Esquerda mostra interface. Tá para todas as caixinhas, né? Anda, temos que ir. É, aqui tá dizendo assim, ó, 5 de 104 caixas. Pra pular mais alto do que o normal. Segura o B e pula. Ah, ah, né? Vamos dar máscara A. A Mila tá esse jogo que eu tô fazendo assim. Acredito. Tô tentado, porque eu gosto de Crash Bandicoot. Ah, eu sei, isso aqui é raiva. Isso aqui é raiva pra Mila tá. Você faz e volta. Oh,
caiu. Já perdi ali um negocinho, ó. Ah. Vou morrer aqui, porque eu já perdi uma caixinha. Né? Se eu pegasse o checkpoint ali, era roça. Aí ele começa... pegar as capinhas por enquanto ainda. Eu bati na TV e lá não pipocou não, conquista. Não. É? É, vou fazer um save novo já. Segure B pra rastrejar. Toma. Ah, me dá um jogo, mano. Local secreto aqui. Pra subir ali vai ser difícil, hein? Difícil não significa impossível. Fica abdicada a diversão. Crash Kart eu fiz 50% do jogo, acho. Mas zerei, sabe? Ó, a caixinha. Pegando um desvio. É, tá faltando as online também lá. As TNT, elas contam como caixa base, bora? Tem que explodir elas, né? Pular e já pular aqui. As verdinhas, como é que faz? É jogo pra durar, né? Não, mas pelo menos ele tem uma diferença dos antigos. É que esse modo moderno você não dá game over. Só vai jogar mais, né? É. Thank you.
103 de 104, esqueci alguma. As TNT eu explodi. A primeira. É. Se eu voltar, eu posso. Não preciso iniciar o jogo, eu posso voltar, né? O jogo. E se eu repetir, eu vou nascer naquele local onde tem a televisão e tudo? É, né? Então eu vou repetir. Mas aqui ele não tá deixando eu repetir. Eu já fui pra fase 2. Recomeçar a fase seria, será? Ah não, eu vou demorar por isso, que eu vou fazer fase a fase, sem de boa, sem... É, não vou fazer speedrun desse bicho não. Acho que não vale a pena não, sabe? É um jogo que você precisa... Você tem que estar com a cabeça concentrada e sabendo que vai demorar, entendeu? Curtir o jogo mesmo, do jeito que dá. Sair. Eu deduzo que o jogo seja sem fases, porque eu passei da primeira, deu 1%, né? Então, o que é sem fases? Vamos lá, vamos no estilo moderno. Começar o jogo de novo, sem bucho. Só vou pular a introdução porque eu já vi a cena, né? Aqui, vamos lá. Você disse que aqui tem um espiro, né? Ah, tá aqui o espiro. É mesmo, ele saiu voando. A TV, seu som. Ah, eu bati no espelho, não deu. Não deu nada. Não, tá só com uma. Tá com duas conquistas desbloqueadas. Deixa eu ver. Foi a do local secreto. E de pular, estando agachado. Ah, tô com quanto, porque tem que clicar várias vezes na TV. É, isso. Foi. Ah, do espírito. O bicho saiu feito louco aqui de perto da borda. Lá em cima dele.
chapéu também aqui, mas tipo, nada a ver. Ele fica com o chapéu na cabeça. Ele faz tipo as capas de todos os Crash, né? Achei, mano. Bem que você falou. Bem no comecinho, ela fica atrás da parede que você pula. A caixa. Nossa, sem vergonha. Sempre vai ter uma caixa assim, né? Manda! Temos que ir! Aparece ali o número de mortes. Eu vou recomeçar a fase, só por garantia. Tá no comecinho mesmo. Vai aqui, né? Meia hora depois. Merda de jogo! Como é que ele faz isso? Não acredito que ele fez isso! Tava gostando do jogo, apesar dos raids. Eu tava até sorrindo com os raids que tava aqui.
foi pra mim, bota. Aí, peraí que eu vou me arrumar direitinho aqui na sala. Vou puxar um pouquinho aqui a poltrona pra me dar uma relaxada, né? Ah, agora sim. Deve ter conquista de completar a primeira vez, pela primeira vez, todas as caixas, né? Ah, mas se não fizer na primeira viagem, faz depois de Rapal. É porque... deixa assim, né, cara? Ah, morri. Cronometrada. Errou. As conquistas agora voltaram. Fica no tá. No Xbox Beta, eu uso Beta, né? Não sei se é possível. Mas qualquer um pode usar, entendeu? Só baixa lá. Joias visuais. As lojas visuais. Peguei todas as caixas da primeira fase. Caixas de Wampa dão 25 Wampa. Olha, corre. Se a TNT explodir a caixa, não conta, né? Ai. Thank you.
pensando no Quest. Peguei todas as caixinhas. Até agora tá suave. De mim, Crash. Quem é esse? Lani, Loli.
Se as máscaras quânticas voltarem. E aí, Jacob, tudo beleza? Aquilo é uma venda quântica. Parece ser um portal para outra dimensão. Isso, isso! Que era para estar fechado! Temos que entrar, achar meus irmãos e resolver isso antes que algum bocó com plano maligno e ego gigante resolva fazer alguma idiotice monumental! Cadê o Eldin? Cadê o Eldin? Uca, Uca, sem saber, abriu as portas do nosso grande futuro. Quando o meu gerador de fenda ficar pronto, o controle de todo o espaço-tempo estará em nossas mãos! Eldin, Embryo. Vocês queriam falar alguma coisa sobre os projetos? Mestre, minha máquina vai hipnotizar um exército todinho pra você. E com a minha poção, eu... Eles serão imbatíveis. É, legal, isso aí. Vá brincar com suas armas de raio sem raio. Ande depressa. Pelos meus cálculos, nossos inimigos já estão a caminho. E nós vamos... Mapa dimensional abriu aqui. Você pode mudar visuais, jogar novamente as fases que você ganhar. O Ctrl T. Posso jogar com ela se eu quiser. Uhum. Já aperta o X ali e já troca. Barril verde pode chegar perto, não é?
como é que faz pra explodir eles? É no final, né? É. Só no final. E aí ela vai explodir todas as vezes. Megafone no mago. Ah! Au! Morri. Pulei antes. Só pra ele matar. Desenho da pista. Ah, mano, tem uma caixa. A última, que eu não conhecia a parte da fase. Ah, não, meu Deus. Vou voltar na hora. Bata nas caixas, com exclamação. Encher.
tudo, não gosto. Ih, morreu. Prédio Pritei. Não, não. Também tem vacilão, mano. Só tem duas cartas.
dia. Uma apresentação fatal de explodir a cabeça. E o resto? Apresentar o negócio mais fácil. Eu já sei que ali tem um negócio. Eu vou acertar ali a coisa de qualquer jeito, né? Foi? Quebrou, quem quebrou? Então.
Ei, mano. Lindo. Opa, um baú. 142 de 100.